luxúria, luxúria, ostentação, ostentação. O uísque do bom, o uísque do bom, bom, ha, bourbon. O uísque do bom e eu na maloca, na minha casa, na minha quebrusca, na minha city, na zona norte, mandando aquela rima forte. Luxúria, lealdade, já falei pra você, maluco. Olha a roubadinha na periferia, quilombo, já falei pra você que é comunidade. Um salve pro sabotagem que tá do outro lado. Sou mais um, nossa, o som do Brasil. O barato é loucão, tem compositor por aí na prisão, porque não tem espaço não. É muita ostentação. Eles querem biscoito e pagar de louco e diminuir o talento do gueto. Se tem talento, a inveja incomoda. E eu aqui no meu pedestal tô tomando esse uísque. Não me leva mal, um salve pro Califa e pro Dog. E eu aqui no Brasil. Mas aí fazer o quê? Se ele voltar, vai ser crucificado de cabeça pra baixo. Só tem santo nesse mundo cão, só tem santo. Tá fazendo o que na terra? Se é santo, tá fazendo o que aqui na terra? Falar bonito, querer ser melhor do que seu companheiro, meu inimigo. Não quero o seu mal, não. Tô evoluindo, tô evoluindo. Isso pra mim não é nada. Lealdade vale mais do que dinheiro. Essa garrafa pra mim não é nada. Ostentação, quero evolução, quero evolução. Não vê os vacilão indo pra prisão, porque vai de embalo fazer o quê? A dificuldade e a desigualdade tá aqui. Prestou? Cadê o vídeo? Ah, prestou mesmo? Prestou. Pra alugar, assinar, comprar, a bagaça aqui alugar. atrás. Pra chegar Não, lá. eu não apaguei ainda não, tá aqui ainda online ainda. Pô, meu. Perdão,